O conhecido grupo MJ promoveu em parceria com outras entidades um grande concerto no Furadouro, no passado sábado, dia 21 de março. Manuel Valente, diretor do grupo, contou ao Ribeirinhas que é habitual todos os anos fazerem este tipo de concertos para lançar a temporada e afinar a equipa. O grupo MJ gosta de fazer uma pré-experiência anual todos os anos. Espero que tudo vai correr bem esta noite magnífica aqui no Furadouro, porque é o seguinte, nós estamos aqui também a testar novas máquinas e queremos ver se tudo vai correr bem no início da época. Espero que sim. Vocês fazem investimentos todos os anos de milhares de euros em melhor som, em melhor luz. Sim. Nós temos que andar sempre na linha da frente para conseguir chegar aos nossos objetivos. O Grupo MJ, este último ano, tem feito, enfim, grandes aparições na TV Nacional, uma aposta e também na produção também de alguns originais, tem que ser dito isto. Sim. Para quando um trabalho no mercado? Sim, neste momento nós somos uma banda que estamos a crescer muito, espero que ainda cresça muito mais, com a qualidade, com os objetivos que nós temos a nível do futuro, percorrer Portugal além fronteiras, e isso o nosso desejo. Muito bem, vai ser uma temporada, os próximos 6 meses, muito intensa. Sim. Praticamente temos o verão completo já e pronto, e espero que tudo vai ser um sucesso. No dia 24 de Abril será a vez da Mortosa de receber mais um grande concerto deste grupo, junto às piscinas municipais, a partir das 21h30. A entrada é livre e vai haver muitas surpresas para quem passar por lá. Grande festa, vamos lá ter muitos nomes nacionais, com grande nome, e espero que todas as pessoas naquele dia, todos os cruzamentos de estradas irão ter a Mortosa. Muito bem, e nós estamos a empatar porque está quase mesmo a começar, já deste a ordem. Já dei ordem para começar e vai mesmo começar. Olá, sou Pedro Ferreira, sou proprietário da Interpesca e convido todos os amantes da pesca a fazermos uma visita. Temos todo o material de pesca e iscos também. Estamos abertos todos os dias, ficamos à vossa espera.